né? Eu, pô, invisto em bastante investimento diferente, muitos ativos diferentes, mas uma das formas, né, que o trabalhador pode, né, de fato construir sua segurança futuro é através de uma previdência privada, né? É, porque a gente sabe que o governo não sabe gerenciar muito bem esse dinheiro que eles tomam da gente aí de forma compulsória, chamando de previdência e tal. Até porque o sistema de previdência no Brasil funciona de um jeito diferente, né? É. Cara, talvez a maior pirâmide financeira do Brasil seja a Previdência Social, cara. É uma pirâmide mesmo. Porque o cara que está aposentado hoje, ele está recebendo, né, benefício de quem está contribuindo, do trabalhador. Só que pensa comigo, assim, com o passar do tempo, as pessoas vão ficando cada vez mais velhas e vai tendo cada vez menos pessoas para contribuírem e cada vez mais pessoas aposentadas. E hoje já tem um monte de coisa rolando, né? É déficit da Previdência, é reforma da Previdência. Nos últimos 4 anos, a gente teve R$ 1 trilhão de déficit. Ou seja, teve mais gente recebendo do que contribuindo em R$ 1 trilhão. Isso aqui tende a piorar. Por isso que tem as reformas e tudo mais. Então, assim, o brasileiro não vai conseguir se aposentar com a Previdência Social. É uma pirâmide mesmo, né? É porque assim, às vezes se você não presta muita atenção nesse assunto, tem uma galera que acha que ele tá pagando ali a previdência para que é um dinheiro que ele vai usar quando ele se aposentar e não é verdade. Na verdade, quando ele se aposentar, alguém que está trabalhando no momento vai pagar para ele, porque o que ele está fazendo agora é pagar para a aposentadoria de alguém. É Exato. diferente na previdência social, você vai poupando ali uma grana, Da não é? privada, você tá Na falando. privada, na previdência privada. Você coloca uma grana ali, você vai aportando uma grana todo mês e tal, para quando você parar. Você tem ali aquela grana para você usufruir. Exato. É Cara, basicamente isso, assim, na forma leiga é isso, né? é isso, cara. Assim, ou o governo. Eu não vou dizer, o governo não é burro, né? Acho que longe disso, ser burro, assim, mas às vezes ele acha que a gente é. Não é? Porque ele vai lá e fala: ah, esses caras não vão conseguir guardar dinheiro, então eu vou arrancar uma grana aqui para pagar eles no futuro. E parece uma boa ideia, pô, vou manter esses caras disciplinados por mais tempo, vou tirar uma graninha aqui, né? INSS, Previdência Social, etc. Aí você tira uma grana. Só que aí você fala: mas, pô, esse cara só vai se aposentar daqui a 30, 40, 50 anos? Deixa eu usar para uma obra que eu tô precisando aqui. Aí quando você vê, Sim. cara, você vai ficar 4 anos no mandato, 8 anos, sei lá o que, você vai gastando, depois a conta chega. E chegou, né? É, chegou. Então realmente é melhor você fazer a sua própria segurança no futuro, né? Uma previdência E privada. eu ouvi falar por aí, cara, que a melhor opção nesse sentido aí é o fundo Arca. Pô, cara, olha só. Obrigado por isso. Não vou falar que é a melhor. Eu vou falar que, cara, assim, é uma das melhores, com certeza, né? Previdência privada tem muito benefício de imposto, né? Pro futuro, etc. E a gente lançou a nossa primeira previdência privada, nosso primeiro plano de previdência, né? Para que os primos possam investir junto com a gente. O meu dinheiro de longo prazo tá lá. Eu já investi publicamente, já mostrei para a galera. Inclusive, você estava me falando aqui, você perguntou, pô, vamos colocar uma grana no Arca. Eu falei, pô, Olha lá. tô duro. Aí tu, pô, tu não dá para tu colocar R$ 100? É Ou verdade. seja, dá para dar para um cara que tá ouvindo a gente aí colocar e colocando devagarzinho. Não precisa, não estamos falando de valores estratosféricos. Estamos falando de uma parte daqui do seu salário para você ter uma certa segurança no futuro, né? Quando você for ficar mais Exato. velho e tal. Mas como é que o cara faz para participar, para entrar no fundo Arca? Cara, a gente queria que fosse muito acessível isso. A gente queria que qualquer um pudesse de fato investir, tá, na Arca. E então a gente decidiu colocar um mínimo de R$ 100 de aplicação. E, cara, esse tem uma das taxas mais baratas de fato no mercado. Assim, se você pesquisar em qualquer lugar, pô, você tem R$ 1 milhão para investir. Dificilmente você vai achar um fundo com taxa tão baixa quanto esse. É um dos fundos mais baratos do mercado, tá? Então, para você investir, você pode, pô, baixar na App Store, no Google Play, alguma coisa assim, o aplicativo Grão, tá? Ou você pode encontrar o fundo Arca em qualquer corretora hoje, né? XP, Rico, Até BTG porque e eles Banco são teus, são Inter. parceiros teus, não são? Exato, eles são distribuidores, né? Então, onde você tiver conta, você vai lá, procura fundo de previdência Arca, né? Arca Grão, e, pô, aí você pode investir a partir de R$ 100, né? Pô, já que a gente tá falando disso, cara, primeiro, desculpa que você me convidou para ir no evento de lançamento e eu Ah, mas tava já tô trabalhando. acostumado a você não ir nas coisas que a gente convida, né, Igor? Pô, Você tá tu me convidou demais, né? pra tua casa e eu fui. É lá longe, lá do outro lado da cidade, pô. Ainda Tá levei as certo. meninas e ficaram nadando na É tua piscina verdade. lá. Mas sério, como é que se constrói algo como esse fundo, cara? Como é que se constrói a Arca? Tá. Cara, primeiro você precisa ter uma tese, né? Precisa ter uma tese. Isso Poxa. foi algo que saiu da tua cabeça? Cara, acho que foi algo que foi. Muitas informações foram vindo para a minha cabeça e a gente foi organizando ela. Já é o que existia já. Acho que talvez o meu maior mérito tenha sido, como o meu sócio gosta de falar, né, o Perini, ter
terceiro dá um bom nome para isso, a arca, né? Uhum. Porque basicamente a arca... Pô, primeiro que eu sou um cara, eu sou cristão, eu gosto muito da história, de Noé, etc. Uhum. E a arca permite que ele sobreviva aos grandes dilúvios, né? Para mim, a gente passa por crise o tempo todo. A gente passa por grandes dilúvios. E a arca... Essa arca é um acrônimo, né? É um acrônimo, é. Então assim, é o A de ações e negócios, R de real estate, que seriam fundos imobiliários, o C seria o C de caixa, né, de renda fixa, e o último A é o A de ativos internacionais. Então, cara, pensa que, pô, se você tem um pouquinho em cada coisa, você tem a arca. E eu invisto publicamente minha grana, você sabe disso. Uhum. Hoje eu investi uns 13, 14 milhões publicamente, né? As pessoas vêm todo mês eu fazendo movimentação. E aí o que as pessoas mais me pedem há uns 5 anos é: monta um fundo, monta um fundo. A gente monta um fundo. Né? E agora eu tô botando minha grana lá dentro, as pessoas podem acompanhar. Então nasceu disso, de, poxa, vamos investir todo mundo junto, né? Uhum. Todos os primos juntos e tal. E hoje a gente já tem, cara, mais de 15 mil... A gente lançou segunda-feira agora. A gente já tem mais de 15 mil pessoas investindo junto, então...